Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, eu não faço ideia de como vai estar sendo esse áudio, porque eu tô sem microfone, então eu tô gravando pelo áudio do notebook. E sim, agora nós estamos no The Sims 4 e eu tô muito, muito feliz. E, bom, a gente tá indo pro nosso apartamento agora. Na verdade, a gente vai parar pra comer alguma coisinha, porque a gente tá morrendo de fome, né? Então, acompanha aí, né, nosso dia. Oi, pessoal, agora eu vim mostrar pra vocês o apartamento. Bom, lembrando que esse apartamento a gente não vai morar nele pra sempre. A gente tá planejando comprar uma casinha, sabe? Tipo, construir ela do zero. Mas por enquanto a gente vai ficar aqui. Esse aqui é o nosso banheiro. Ele é bem grande, eu acho, gente. Eu acho grande o suficiente pra gente. E, bom, ele tá com essa decoração aqui que já veio nela. Já veio nele, né, na verdade. E a gente pode mudar se a gente quiser. A gente vai mudar algumas coisinhas, tipo coisa de bebê, sabe? E o Jack deixou aquela panela ali, né? Que eu não sei o que ele tava fazendo, mas tudo bem. Aqui a gente tem um quarto de casal. A gente não tá dormindo nesse quarto, tá? Opa, cadeira aqui, querida. Tudo bom? Aqui a gente tem outro quarto. É um quarto de solteiro, digamos. Só que ele tem duas camas e uma vista maravilhosa, gente. Olha isso, que incrível. Mas aqui vai ser o quarto ou do Miguel ou da Manu, ainda não decidi. Eu vou comprar algumas coisinhas pra eles, porque tá precisando, seriamente. E aqui é a nossa sala de estar, né? A gente não tem televisão. Eu acho que a dona antiga da casa não gostava muito, né, de televisão. Mas tudo bem, a gente vai comprar uma e colocar aqui. A gente vai deixar com a nossa cara. Aqui a gente tem mais um banheiro. Um banheiro bem pequenininho esse aqui. E aqui a gente tem o nosso quarto. Esse aqui é o quarto que a gente tá dormindo por enquanto. Mas eu vou mudar algumas coisinhas, sabe? Tipo,
bem pouquinho mesmo, sabe, gente? Que eu não quero gastar muito, porque eu quero a nossa casa nova, entende? Então a gente vai morar por um tempinho nesse apartamento e depois a gente vai para uma casa bem grandona. Né, amor? Olha, gente, que coisa mais fofa, Manuzinho. Oh. Mas olha que vista maravilhosa, gente. Eu amo aqui, eu amei. Na verdade, eu já tinha comprado aqui pelo site e aí eu vim pra cá e amei. Amei, amei, amei. Bom, pessoal, eu queria pedir desculpa pra vocês de novo, porque eu tô sem microfone, é muito chato, não é? E também, a gente vai ficar aqui no The Sims 4 por um tempo. The Sims 2 talvez tenha de vez em quando, sabe? Tipo, só alguns videozinhos, sabe? Não muito focado. Eu quero focar mais no The Sims 4. Mas de vez em quando eu trago The Sims 2, tá legal? Porque eu sei que vocês gostam e gostam. E é isso aí, vocês gostam demais. E eu também, né, gente? Então, eu acho que é isso, pessoal. Então, até o próximo vídeo e tchau, meus amores. Gente, me segue lá no Instagram, que eu vou postar fotinhas novas, tá bom? E é só isso. Beijos.